Primeira prova da Taça de Portugal feminina, contrarrelógio individual, em Zambujeira do Mar, a ser o palco dessa partida desta competição para o escalão feminino. Nas imagens já os preparativos para o contrarrelógio das cadetes, eram as primeiras a ir para a estrada, um contrarrelógio entre Zambujeira do Mar e Cavaleiro. 12.500 metros que iam ser percorridos em primeira instância por Bárbara Rodrigues, da GDM Escola de Ciclismo Alexandre Ruas. Bárbara que iria conseguir no final a nona posição, a 3.54 da vencedora. Entretanto, no ecrã surgia Karina Ferreira, da Silva Vinhadrap Sentir Penafiel. Era ela a segunda atleta a partir para a estrada no que diz respeito às cadetes. Karina Ferreira que ia fechar a prova, neste caso na 12ª posição, a 4.46 da vencedora, que acabou por ser Beatriz Lopes. Seguia-se Alexandra Santos, da equipa Bibeiros Vítor Lourenço Sintra Clube Ciclismo. No caso de Alexandra Santos, a fazer a 4ª posição no final dos 12,5 km. Em seguida surge no ecrã Joana Castro, da Escola Liberty Seguros ADSL. Joana Castro que ia fechar este contrarrelógio na 6ª posição, a 2.31, com um tempo de 23 minutos e 34 segundos ao cabo dos 12 km. Entretanto, já no visor Ruto Pinto, de Atlantic Service Clube Shell, e depois, logo atrás da Ruto Pinto, seguia Mariana Gonçalves, da Acreditar Atlético Clube da Malveira. Ruto Pinto ia fazer a 7ª melhor posição, enquanto que Mariana Gonçalves ia ficar no 5º lugar do pódio após esta prova, a primeira da Taça de Portugal Feminina, este contrarrelógio individual. Atrás de Mariana Gonçalves vinha Mariana Carvalho, da formação do Ouriquense. Mariana Carvalho fazia a 10ª posição, percorria os 12,5 km em 25 minutos e 3 segundos. Entretanto, no horizonte surgia Ana Cabrita, da GDM Escola de Ciclismo Alexandre Ruas, ela que partira às 14h28. 10 minutos de atraso em relação à hora prevista. Ana Cabrita que fecharia na 11ª posição.
atrás de si surgiam já Ana Santos, da Silvia Vindada Apocente, Tirpina Fiel, e depois Beatriz Lopes, aquela que viria a ser a grande vencedora deste contrarrelógio individual das cadetes femininas. Aqui é o momento em que Beatriz Lopes já tinha ultrapassado Ana Santos, a campeã nacional de contrarrelógio, a um ritmo bastante interessante, a conseguir no final da competição dar 34 segundos de diferença, conseguir fazer 34 segundos menos que a sua colega de equipa Maria Martins. Entretanto, já na estrada, a vez das Masters, iam correr 6 Masters. A primeira delas foi Dorsal 37, Marlene Emídio, do Clube BTT Conceição de Faro. Marlene Emídio, que ao cabo do contrarrelógio, também ele de 12,5 km, ia conseguir fechar na quarta posição. De seguida, nas imagens, passava Uria de Oliveira, da formação do Oriquense. Atrás de si, Natália Mendes, da Free Bike Shop Bike Club São Brás. Natália Mendes, que iria ser a melhor master neste contrarrelógio de 12,5 km. Ela percorria a distância em 21 minutos e 3 segundos. Menos 410 décimas de segundo, Orieta Oliveira, da formação do Oriquense, a fechar ali com um tempo muito parecido com o de Natália Mendes. Foi uma luta claramente contra o cronómetro. Nas imagens, já Teresa Fernandes, da Atlantic Service Club Shell. Teresa Fernandes, que iria fechar no terceiro lugar do pódio esta prova da Taça de Portugal feminina. E depois, a última a ir para a Estrada das Massas, Andreia Freitas, do BTT Turcatense, Casa Mais É, quer. Andreia Freitas, que ia fechar no quinto lugar com 26 minutos e 45 segundos a 5:42 da vencedora Natália Mendes. Para o final deste contrarrelógio de 12,5 km ficaram duas cadetes, acabaram por partir no final. E foram elas Maria Martins, da formação do Oriquense, que ia fazer o segundo melhor tempo, a 34 segundos da vencedora Beatriz Lopes, e depois ainda havia de chegar Soraya Silva, da formação da Bairrada, que fechava no terceiro lugar do pódio a primeira prova da Taça de Portugal feminina. Altura de avançarmos para a prova das Júniores, 17,5 km com partida e chegada já a Zamojeira do Mar. A primeira a ir para a estrada era Maria Vidigueira, da formação Viveiros Vítor Lourenço Sintra Clube Ciclismo. Seguia-se Madalena Ventura, da Acreditar Atlético Clube da Malveira. E depois Ana Barbosa, da BMC Serram Póvoa de Varzim. Relativamente a classificações destas três atletas, no caso de Maria Vidigueira, ia fechar na quinta posição. Madalena Ventura ia fechar no sexto posto
e Ana Barbosa, e a terminar na 9ª posição este contrarrelógio. Entretanto, nas imagens, Natasha Carapeto, da Free Bike Shop Bike Club São Brás. Natasha Carapeto, que ao cabo deste contrarrelógio ia terminar na 7ª posição, com 33 minutos e 3 segundos a 4 minutos e 25 segundos da vencedora, que era Andrea Alves. Aqui o momento em que Natasha Carapeto ultrapassava Ana Barbosa. Mais atrás estavam Mariana Pedrosa, da Escola Liberty Seguros ADSL, e Ana Silvestre, da Atlantic Service Club Shell. Ana Silvestre, que aqui estava claramente com um outro andamento e passava facilmente por Mariana Pedrosa. Ana Silvestre, que fazia no final o segundo melhor tempo, a 32 segundos da vencedora, enquanto que Mariana Pedrosa ia fechar no 8º lugar. Depois era a vez de passar Ana Lopes, da formação do Oriquense, e Vitória Oliveira, do Viveiros Vítor Lourenço Sintra Clube Ciclismo. No caso da Ana Lopes, ia fechar no 3º lugar, enquanto que Vitória Oliveira ia fechar no 4º lugar, já a 31 segundos do melhor registro. Melhor registro que ia pertencer a Andrea Alves, a última a partir para a estrada. Neste caso, a última que ia fazer o melhor registro deste contrarrelógio. Andrea Alves, que ia conseguir fazer estes 17,5 km em 28 minutos 37 segundos. Já no que diz respeito às elites femininas, apesar de não termos imagens do contrarrelógio, temos algumas imagens da chegada: 23,4 km, 16 as inscritas, com o melhor registro a pertencer a Daniela Reis, da formação do Acreditar Atlético Clube da Malveira, com um tempo de 36 minutos e 6 segundos. Segundo lugar para Andrea Ponte, do Oriquense, a 1 minuto e 30 e 1 segundos. Depois Ana Valido, da Acreditar Atlético Clube da Malveira, com 37 minutos e 40 segundos para percorrer os 23,4 km. Seguiram-se depois Isabel Caetano, Celina Carpinteiro, Ana Reis, Marisa Santos, Ana Reis, Tânia Neves, Andrea Lopes, Hilda Pereira, Joana Patrício, Andrea Ferro, Sara Tenrinho, ainda Ana Azenha e Ana Gaspar. À altura de falarmos com a vencedora de Masters, Natália Mendes, da formação Free Bike Shop Bike Club São Brás. Natália, a primeira prova da Taça de Portugal de 2014, um contrarrelógio individual com o melhor tempo no final. Seja aqui com esse primeiro lugar e com essa camisola rosa, o que é que representa para ti este triunfo hoje? Representa muito esforço, muito trabalho ao longo deste ano. Daqui para a frente, nas restantes provas da Taça, continuar a lutar por essa liderança será o objetivo? Sim, claro. Thank you.
Agora à vez de falarmos com a vencedora dos cadetes, Beatriz Lopes, da formação do Ourique. Primeiro lugar na primeira prova da Taça de Portugal. É começar bem o ano na estrada, a nível nacional. Acredito que saias daqui satisfeito. É verdade, era aquilo que eu mais queria e foi bom ter conseguido. Como é que descrevias este contrarrelógio? Duro, rolante, sentiste bem? Como é que te foste sentindo? Pensava que estava um bocadinho fraca, mas depois no fim o resultado foi bom. Agora também a ocasião de escutar André Alves, da Acreditar Atlético Clube da Malveira, ela que foi a melhor em Júniores Feminina. Andréia, primeiro lugar na prova de Júniores Feminina, na primeira prova da Taça de Portugal. Satisfação após esta primeira prova? Sim, estou muito feliz, não estava mesmo à espera de vencer esta prova, mas também era um dos meus objetivos e vou lutar para continuar a liderar a taça. É um contrarrelógio duro, como é que foram as tuas sensações ao longo dos vários quilómetros? Foi muito complicado o contrarrelógio, tinha de saber gerir muito bem o esforço, mas gostei imenso do percurso, foi espetacular, uma prova muito boa. E agora defender a liderança até ao final? Claro, isso vai-se lutar até ao fim, ainda faltam 3 provas e ainda há muito por fazer. E para fechar a entrevista à vencedora em elites femininas, falo de Daniela Reis, a campeã nacional de contrarrelógio, que assumia aqui a liderança da Taça de Portugal. Ela que representa as cores da Acreditar Atlético Clube da Malveira. Daniela, uma prova em que acabaste por ser a mais forte, a primeira prova da Taça de Portugal. Sais daqui, obviamente, satisfeita e orgulhosa depois desse resultado. Sem dúvida, estou bastante orgulhosa, até porque na primeira prova temos sempre mais dúvidas, estava receosa da minha prestação, mas correu bem, foi controlar durante a prova toda e correu bem. O objetivo será agora lutar por essa liderança até ao final? Sim, manter a liderança até ao final, é o objetivo. Outros objetivos para o ano 2014? Passa um bocadinho para os campeonatos nacionais e possíveis corridas que possam existir no estrangeiro. Conhecidas as vencedoras e as primeiras líderes da Taça de Portugal Feminina. Relativamente às contas coletivas, primeiro lugar para Acreditar Atlético Clube da Malveira, segundo lugar para a formação do Ourique, terceiro posto para Atlantic Service Club Shell. A segunda prova da Taça de Portugal Feminina corre-se a 25 de Abril em Gondomar.